Uma boa tarde a todos. Em nome da Câmara Municipal de Monte Alto, em nome do nosso Poder Legislativo, a gente saúda e agradece a toda a família Hudson, aos funcionários, diretores, que enobrecem muito esta Casa de Leis. Essa quarta sessão solene é de entrega do título de cidadão montealtense ao senhor Jacques Menet, presidente da Hudson. Convido para entrar no plenário o senhor prefeito municipal João Paulo de Camargo Vitória Rodrigues, por favor. Gostaria de convidar o nosso mais novo cidadão montealtense, Monsieur Jacques Menet, s'il vous plaît. Gostaria de convidar nesse instante o senhor Eduardo para que pudesse fazer parte do assento aqui à mesa para o obséquio. Senhores vereadores, agradeço a presença de todos, os nossos internautas, e solicito ao nosso primeiro secretário para que proceda a verificação de quórum. Quórum em número legal, senhor presidente. Tendo quórum em número legal, declaro aberta a presente sessão e, sob a proteção de Deus, iniciemos os nossos trabalhos. Peço ao edil, Dr. João Carlos Gerber, que proceda à leitura de uma passagem bíblica. Senhor presidente, mesa diretora, aos homenageados que muitos nos engrandecem pela presença e essa casa hoje se realiza um grande sonho de tê-los aqui como nossos homenageados. Aos vereadores, vereadoras, público presente que nos engrandece com essa presença nessa tarde maravilhosa, aos internautas que nos acompanham. Salmo 126. Nada se pode fazer sem o auxílio de Deus. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, inutilmente se desvela a sentinela. Em vão vos levantais antes do amanhecer. Levantai-vos depois que tiverdes repousado, e recorrei ao Senhor. Vós que comeis o pão da dor, porque é Deus que dá o sono aos seus amados. Eis como herança do Senhor, os filhos, o fruto das entranhas, é uma recompensa. Como setas na mão de um valente, assim são os filhos dos oprimidos. Ditoso o homem que viu cumprido o seu desejo acerca de tais filhos. Não será confundido quando falar com os seus inimigos à porta. Amém. Peço que todos permaneçamos em pé para a execução do Hino Nacional da França, Hino Nacional e Hino de Monte Alto.
Senhor, essa igualdade conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, sonho intenso, raio negro, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu, o sonho negro, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras vidas, o Brasil, a pátria amada, dos filhos deste solo, as mães, gente, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente, berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando a América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra, mais da vida, teus risonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. A pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, colabora que ostentas estrelado, em ti o verde todo desta flâmula, traz no futuro e glória no passado. Mas se a vez da justiça trava forte, verás que o filho teu não foge a luta, nem tem em frente agora a própria morte. Terra adorada, entre outras vidas, do Brasil a pátria amada, dos filhos deste solo as mães, gente, pátria amada, Brasil. Monte Alto, cidade do sonho, que Porfírio Luiz nos legou. O teu povo, com forte risonho, o progresso em teu solo implantou. Tens riquezas, tens encantos mil, o teu céu tem mais cor, tem mais luz. Salve terra de São Paulo e do Brasil, onde reina o bom Jesus. Salve terra de São Paulo e do Brasil, onde reina o bom Jesus. Monte Alto, berço adorado, santuário de paz e de amor, possa eu viver sempre ao teu lado, em constante profícuo e colabor, bendizendo as glórias do passado, construindo um futuro sem par. Pois tu és meu monte alto amado, meu Brasil, meu sol, meu lar. Pois tu és meu monte alto amado, meu Brasil, meu sol, meu lar. Monte Alto, sou adorado, santuário de paz e de amor, possa eu viver sempre ao teu lado, em constante e profícuo labor, bendizendo as glórias do passado, construindo um futuro sem par. Pois tu és meu monte alto amado, meu Brasil, meu sol, meu lar. Pois tu és meu monte alto amado, meu Brasil, meu sol, meu lar. Nesse instante,
Passo a palavra ao nosso excelentíssimo senhor prefeito municipal. Por favor, com a palavra, prefeito João Paulo Rodrigues. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoas que nos acompanham, e a grande maioria da empresa Hutchinson aqui no átrio do nosso plenário, as pessoas também que estão na internet vendo esta sessão solene de outorga de um título de cidadão montealtense. Isso para nós representa muito. Quero aqui saudar especialmente o nosso homenageado, o presidente mundial da Hutchinson, o senhor Jacques Menet, também o presidente aqui da Hutchinson de Monte Alto, o Fernando. E com isso, saudar a todos os diretores. Não resta dúvida nenhuma de que, para nós, que hoje estamos à frente do Executivo Municipal, para o João Paulo Rodrigues, que está prefeito, para o Bicudo, que está vice-prefeito, para os vereadores que estão nessa legislatura, é uma honra muito grande receber o nobre presidente da Hutchinson, Jacques Menet. Além de uma honra, é uma satisfação para todos os 50 mil habitantes da nossa cidade. A Hutchinson representa muito para o nosso município. É a maior empresa que recolhe os seus impostos. Quero aqui, presidente, enaltecer essa iniciativa de sua autoria, fazendo com que o Legislativo Municipal, o Parlamento Municipal, pudesse hoje homenagear uma pessoa tão ilustre, uma pessoa que representa o fruto do trabalho para centenas de famílias montealtenses. A Hutchinson hoje representa praticamente 12,67% dos recolhimentos do nosso município em imposto de circulação de mercadorias. O nosso valor agregado é da ordem de 974 milhões de reais, dados de 2016. Por quê? Porque o governo sempre nos antecede há 2 anos. Aquilo que as empresas montealtenses recolheram no ano de 2016 formarão o nosso novo índice para 2018. Os dados que temos na mão é o ano que se findou em 2016. Portanto, dos 32 milhões de reais que a prefeitura hoje recebe por ano, em 2017, 12,67%, 3 milhões e 800 mil reais é de responsabilidade de todos vocês, da maior empresa que temos no município, em recolhimento de imposto, para que nós possamos avançar e possamos acolher a saúde, a educação, o transporte, a segurança, a agricultura e a assistência social. Não há dúvida nenhuma de que, além de lisonjeado, além de alegre e feliz, nós temos que colocar para a nossa população a importância. Queríamos que a Hutchinson tivesse em nosso município 10 membros, 10 estacas fincadas e enraizadas para que produzisse um número maior de empregos, um número maior de arrecadação, porque nós assim podemos afirmar que em nosso município a Hutchinson é uma empresa primordial. E o Poder Executivo, juntamente com o Poder Legislativo, reconhece isso como uma forma de gratidão e agradecimento
por essa figura ilustre, por essa pessoa simples, humilde, trabalhadora, que vem até uma cidade de 50 mil habitantes conhecer a sua unidade produtiva, que pode conviver entre nós como iguais. E para isso, e encerrar as minhas palavras, dentro da prefeitura nós temos processos, e esses processos em andamento, um deles chama-se isenção de tributos municipais da empresa Hutchinson. Uma empresa que produz 109 milhões de reais de renda bruta anual. Uma empresa que, através do seu ICMS, pode configurar e voltar ao município 3 milhões e 800 mil reais para que as pessoas possam ser beneficiadas por esses recursos municipais, tem sim que ser isentas dos tributos municipais. Não podemos nós configurarmos a perca de apenas 110 mil reais em tributos municipais. Nós temos que olhar um pouco mais longe, olhar o nosso futuro, olhar o crescimento da empresa, olhar aquilo que a Hutchinson possa nos proporcionar nos próximos 10, 20 ou 30 anos. Abriremos, sim, a mão de 100 mil reais em tributos municipais, porque o retorno é muito maior. É praticamente 38 vezes mais. Portanto, senhor presidente, queira saber que o nosso jurídico municipal está finalizando os pareceres que são normais de uma administração pública. E vamos enviar rapidamente à Câmara Municipal um projeto de lei que será apreciado, discutido e votado pelos nobres vereadores. E com certeza será aprovado, de isenção total dos tributos municipais, das quais nós faremos disso um investimento. Sempre tenho dito que quando você trabalha no emprego, na educação das pessoas, na formação e na capacitação, nunca é gasto, sempre é um investimento. E o futuro está hoje nos dizendo que aquilo que foi praticado anos anteriores, por prefeitos anteriores, por câmaras anteriores, vereadores e vereadoras, o reflexo está sendo positivo. E nós não sairemos do caminho. Nós continuaremos na mesma estrada, fazendo com que o futuro possa ser hoje delineado com ações das quais o município, com certeza, se beneficiará em um futuro muito próximo. Seja muito bem acolhido na nossa querida cidade. Tenha a natureza da hospitalidade do nosso Monte Altense. Será sempre bem-vindo. Além de ser sempre bem-vindo, o carinho, a solidariedade e, principalmente, o amor que temos pela empresa e pelos funcionários da Hutchinson, eles continuarão perpetuados juntamente ao Poder Executivo e ao Poder Legislativo. Portanto, meus caros amigos, eu estou como prefeito, mas a cidade continua. A cidade não pode chegar no seu futuro próximo ou um futuro um pouco mais longo, deixar de ter a Hutchinson como uma monte-altense nata. Hoje podemos nos orgulhar. O presidente mundial da Hutchinson é monte-altense. Antes de passagem, de olhar distante, mas hoje, nesta tarde, nesta noite, é um monte-altense de direito. Muito obrigado, presidente, parabéns pela iniciativa, e a todos vocês, meus colegas vereadores. Um dia estive aí, subi um degrauzinho como vice-prefeito, subi um outro degrauzinho como prefeito.
estou de passagem, mas a prefeitura é nossa. A prefeitura é dos 50 mil habitantes do nosso município. E nós temos que, simplesmente, num gesto fraterno, dizer obrigado pela Hutchinson estar na nossa querida Monte Alto. Parabéns pela Hutchinson. Peço ao nosso primeiro secretário, professor Baltazar Garcia, que proceda à leitura do projeto de decreto legislativo número 10, de minha autoria, e gostaria que Vossa Excelência, por obséquio, lesse a mensagem também. Projeto de Decreto Legislativo 010/2017, que concede o título de cidadão montealtense ao senhor Jacques Manier. O empresário francês, senhor Jacques Manier, em 1989, iniciou suas atividades profissionais na Paustra, uma subsidiária da Hutchinson e líder europeia no setor de antivibratórios, como gerente de vendas e marketing para soluções de antivibratórios para a indústria. A partir de 1991, dirigiu o Departamento de Transferência de Fluidos Industriais, orientado para os mercados de defesa e transporte rodoviário. Em 1994, o senhor Jacques Manier foi nomeado diretor aeroespacial antivibratórios na França. Em 2001, ocupou o cargo de diretor do setor aeroespacial e industrial da Hutchinson. A partir de abril de 2009, o senhor Jacques Manier foi nomeado presidente da Hutchinson S.A. Desde 2009, tem visitado as fábricas da Hutchinson no Mercosul, acompanhando a evolução dos indicadores e os investimentos realizados pelo grupo, proporcionando suporte aos diretores e colaboradores do Brasil e da Argentina. Sob a gestão do senhor Jacques Manier, do grupo Hutchinson, destacam-se várias conquistas da Hutchinson Brasil Automotive, nas fábricas de Monte Alto, Extrema, Casa Branca e Martinez. Entre elas, a inauguração da fábrica 6, em novembro de 2011, a obtenção de certificações com a ISO 14001. Neste ano, no dia 12 de fevereiro, a Hutchinson Brasil Automotive completou 20 anos em Monte Alto, onde recebeu o reconhecimento dos poderes legislativo e executivo, através da moção de louvor número 5 de 2017, e da entrega da placa comemorativa alusiva a esta importante data para o município de Monte Alto. E a concessão do título de cidadão montealtense ao senhor Jacques Manier completa as comemorações dos 20 anos da Hutchinson em Monte Alto, uma empresa que contribui decisivamente para o desenvolvimento econômico, social e sustentável deste município, da região metropolitana de Ribeirão Preto, do estado de São Paulo e do Mercosul. Vereador Dr. Júlio Zacarim Neto, presidente PPS. Agradeço, Vossa Excelência. Nesse instante eu passo a presidência, meu vice, professor Tiago Cetrone, para que eu faça uso da palavra. Seguindo as formalidades, então, nesse momento eu concedo a palavra ao nobre presidente para que faça uso da palavra por essa brilhante iniciativa e sensibilidade em conceder o título de cidadão montealtense ao senhor Jacques Manier. Senhor presidente, senhor prefeito municipal, Messias Jacques Manier, senhor Eduardo, Edis, público presente, ouvindo atentamente a Marselhesa, a França, um dos berços, um dos pilares da civilização ocidental,
percebe-se momentos de luta. O momento em que se vivenciava a Revolução Francesa. O momento em que batalhões estrangeiros acabaram tomando Paris e os camponeses dos mais profundos interiores da França, os sans-culottes, deram suas vidas para acabar expulsando este sangue impuro e restabelecer a ordem. E muito nos ensina a respeito o povo francês quando Robespierre, no cerne da Revolução Francesa, acaba colocando o edito do máximo, tabelando o preço dos alimentos para que os mais pobres tivessem acesso a eles. Muito nos felicita termos um cidadão francês se tornando cidadão da nossa aconchegante Monte Alto. Uma Monte Alto cujo padroeiro é o Senhor Bom Jesus. Um novo montealtense que traz uma história milenar de seu país que faz parte dos currículos didáticos da história aprendida nas escolas. Um homem que tem uma versatilidade, uma dinâmica, um empreendedorismo. E uma empresa que 20 anos se instala no município e acaba fazendo com que os nossos montealtenses tenham o auge de dignidade, que é o emprego, o trabalho, o ganha-pão. Então, a nossa pequenina Monte Alto, mas aconchegante, ela ganha ares internacionais. As peças aqui produzidas pelo suor montealtense acabam chegando nos quatro cantos do nosso planeta. Dizer, Monsieur Jacques Mené, foi uma honra este presidente deste legislativo ter visitado as instalações da Hudson, ter percorrido com o senhor Eduardo toda a linha de produção. A palavra daquela visita acaba sendo orgulho, justamente o orgulho de representar essa cidade, esse povo pujante, esse povo honesto que, com seu labor, dia a dia, acaba tornando nossa Monte Alto reconhecida. Diz um provérbio árabe, uma mãe indagada, qual filho que ela gosta mais? Sabiamente responde, o mais novo até que cresça, o ausente até que volte, e o doente até que se cure. Pode ter certeza, Monsieur Jacques Mené, o senhor sempre vai ser recebido, sempre vai ser lembrado, não como hóspede, mas, acima de tudo, como cidadão da nossa querida Monte Alto. E dizer o seguinte, que, além do carinho, a hospitalidade típicas do nosso Monte Altense, essa Casa de Leis, eu falo em nome de todos os vereadores, não vão eivar esforços para que os projetos de benefício da nossa urbe, os projetos de isenção fiscal, que estão já quase prontos, serão votados com agilidade possível, para que nossa Monte Alto ganhe ainda mais empregos e que nossa Monte Alto se torne ainda mais pungente. Somos pequeninos, mas somos uma cidade que, graças ao esforço de seu cidadão, na atualidade ela se destaca na região por ter uma situação financeira mais confortável perante as demais. Não me alongando mais, dizer que foi uma honra, um momento histórico, a minha vida parlamentar, que se iniciou aos 21 anos de idade, e até hoje estou aqui, e sempre tenho o sonho, o ímpeto da juventude de poder sonhar, de poder lutar, e poder ter a gana de contribuir para o desenvolvimento de nossa Monte Alto. Eu finalizo citando Exupéry, o que deu a vida pela França combatendo os nazistas na Segunda Guerra Mundial. Aviador que, de seu avião, acabou sendo abatido no deserto do Saara. Aqueles que passam por nós não vão sós, não nos deixam sós. Deixam um pouco de si, levam um pouco de nós. Vive la France, vive le Brésil, vive la ville de Monte Alto, vive le Monsieur Citoyen Montealtense, Jacques Mené. Merci beaucoup. Muito obrigado.
E nesse momento, apenas antes de reconduzir a presidência ao Júlio Zacarim, apenas registrar que essa Casa de Leis, através desta homenagem desta noite ao senhor Jacques Menet, evidencia a importância da HBA Huntington Brasil Automotive para a cidade e a comunidade, bem como a visão de parceria e dinamismo da Câmara Municipal e da Prefeitura de Monte Alto. É num momento onde a política encontra-se tão desacreditada que esta Câmara revela e pontua para a nossa cidade que esses vereadores que compõem esta Câmara estão firmes no propósito da busca pelo bem comum. Bem comum que passa, sem dúvida, pela geração de emprego e renda, fator que a HBA se faz indispensável. Caros munícipes, senhor Jacques Menet, estamos em novos tempos onde muitos homens e mulheres honrados ainda lutam para a verdadeira realização da política, que é a justiça e o bem comum. E esta Câmara é, indubitavelmente, composta por estes homens e mulheres, e por isso estará sempre aberta para apoiar organizações como a Huntington, empresa que tem o compromisso com a segurança e o desenvolvimento dos seus colaboradores, com a ética, com o cumprimento das leis, com a busca da eficiência e com o foco em ser o melhor fornecedor para os seus clientes. E ainda, colaborando com toda a comunidade, gerando empregos, ativando a economia e contribuindo com o devido recolhimento dos impostos para a cidade. Obrigado, presidente, pela brilhante e sensível iniciativa. Obrigado, Huntington. Merci, Jacques Menet. E nesse momento eu reconduzo a palavra ao presidente Júlio Zacarim. Agradeço, Vossa Excelência, pela condução dos trabalhos. Eu quero desculpar aqui, o erro é humano, a gente fica bastante nervoso com uma sessão desta monta. Pedir perdão ao senhor Fernando por ter trocado o seu nome. Desculpe, viu? Peço perdão. Senhor que tão gentilmente me recebeu, acompanhou por toda a linha produtiva, eu peço desculpas para a Vossa Senhoria. Monsieur Jacques Menet, je fais les cours français en 2001 en franc, alliance française. Je ne parle pas bien français, então vou tentar ler aqui no meu modo. Câmara Municipal. La municipalité de Monte Alto, État de São Paulo, accorde le titre de citoyen montaltense, Monsieur Jacques Menet, par décret législatif 10 de 2017, rédigé par le conseil président, professeur Dr. Júlio Zacarim Neto, soutenu par les autres membres de la Chambre, qui était approuvé la unanimité, lors la 27e session ordinaire, tenue le 18 septembre 2017. La direction législative reconnaît le travail professionnel, le dynamisme et l'effort personnel de Monsieur Jacques Menet. Neste momento, passo a palavra ao senhor Jacques Menet para que faça suas considerações referente agora ao título de cidadão. Como já foi entregue, já falará como cidadão legitimamente montealtense. Primeira vez que desencaixa, tudo bem. Are you ready?
Je suis prêt, Monsieur Meunier. Okay. Sorry, I do it in French. Okay. It's okay for you? I will try. We'll try. It's not an easy exercise because I'm not a politician, so it's difficult to make long speeches. Ok, je voudrais tout d'abord remercier les autorités de la ville de Monte Alto pour avoir fait l'honneur à Jacques Meynier, mais surtout à l'équipe entière de Chinson Monte Alto de cette citoyenneté d'honneur de la ville. Monsieur Meynier está agradecendo todas as autoridades aqui presentes. É uma grande honra para ele receber, né, o título de cidadão e, principalmente, em nome da empresa, estar aqui presente. Então, ele está muito feliz com isto. Si je vais prendre avec moi pour retourner à Paris demain cette preuve de citoyenneté, c'est surtout à vous et à toute l'équipe que je la dois. Se ele tem essa oportunidade de levar esse título de cidadão amanhã, quando ele retornar para a França, é graças a essa dedicação aqui de vocês. L'histoire de Chinson à Monte Alto n'est pas une très vieille histoire, mais c'est une histoire très solide. A história da Hutchinson aqui na cidade de Monte Alto não é uma história assim repleta somente de belezas. Tivemos momentos difíceis, mas, ao mesmo tempo, uma história muito sólida. Après avoir acquis, il y a 20 ans, les assets dans le caoutchouc de la famille Sestari, depois de ter feito a aquisição, há 20 anos atrás, dos ativos da família Sestari aqui no município, nous avons toujours cherché à développer notre présence au Brésil. Nós tivemos sempre a intenção e o trabalho de desenvolver as operações da Hutchinson aqui no Brasil. Cette stratégie de Chinson a toujours été constante. Essa estratégia da Hutchinson sempre esteve constante. Au fur et à mesure des années, nous avons apporté de nouveaux clients, de nouveaux marchés. E ao longo desses anos, se foram trazidos novos clientes e novos mercados. De nouvelles technologies, les marchés étant mondiaux. Toute technologie développée dans une partie du monde est à peu près immédiatement appliquée au Brésil. E também novas tecnologias, porque uma tecnologia aplicada em qualquer parte do mundo, ela é trazida rapidamente aqui para o Brasil. Nous commençons à développer depuis quelques mois ce qui est nouveau, le marché aéronautique avec la plateforme militaire d'Embraer. Nós começamos a desenvolver alguns meses atrás também uma nova plataforma, que é a plataforma aeronáutica, com um cliente bastante importante, que é a Embraer, com o primeiro avião, um avião militar em desenvolvimento nesse momento. Et nous allons peut-être d'ici quelques mois développer notre marché du oil and gas suite aux accords pris entre Petrobras et Total sur les champs libres. E nós vamos também, muito possivelmente, desenvolver novo mercado, que é de petróleo e gás, melhor dizendo, junto com a Total, nos campos de Libra, juntamente à Petrobras. Donc, c'est une politique clairement affichée de l'entreprise Hutchinson, et c'est une condition nécessaire pour que notre entreprise se développe sur Monte Alto. Então, é muito importante, todas essas condições, inclusive, no ambiente político, para que tenhamos condições de desenvolver na cidade de Monte Alto. La deuxième condition, mais j'en ai acquis la preuve si besoin était ce soir. E a segunda condição também, que nós temos bastante importante nesse sentido, c'est que nous devons être supportés, quelle que soit l'entreprise, par les autorités locales. Que nós temos que ter o suporte como empresa das autoridades locais. Une entreprise ne peut pas réussir si elle n'est pas acceptée par son environnement. Uma entidade, uma empresa, ela não pode ter sucesso se ela não tiver o apoio da comunidade local. Et je tiens à remercier aujourd'hui beaucoup la ville de Monte Alto pour ce support qu'elle nous apporte. E ele agradece muito todo o suporte da cidade de Monte Alto que está dando para a Hutchinson nesse momento. La troisième condition pour que nous réussissions, et c'est à mon sens
la plus importante, c'est la qualité des équipes. E a terceira condição para que tenhamos sucesso, que talvez seja a das mais importantes, é que tenhamos qualidade nos nossos times. Avec le Brésil, que je ne connaissais pas ou très peu avant Hutchinson. No Brasil, que ele de fato não conhecia ou conhecia muito pouco antes desse contato aqui com a Hutchinson no Brasil. J'ai découvert des équipes jeunes. Ele descobre ou ele encontra equipes jovens. Des équipes qui aiment leur industrie. Equipes que amam o trabalho industrial. Et des équipes surtout immensément créatives. E equipes que são imensamente criativas. Alors, ça coûte cher, bien sûr. Isso custa muito caro, com toda certeza. Mais à chacun de mes voyages, je suis revenu toujours la tête pleine de nouvelles idées. E a cada nova viagem que ele vem aqui ao Brasil, como ele está fazendo agora, ele volta para casa com a cabeça cheia de novas ideias. Et si aujourd'hui nous réussissons à Monte Alto et au Brésil et en Amérique du Sud d'une manière générale, c'est grâce à vous. E se hoje nós temos sucesso, nós conseguimos progredir e nos equilibrarmos no Brasil e na América geral de um modo geral, é graças a vocês da nossa equipe. Et donc nous allons continuer comme ça. Merci. E vamos continuar dessa forma, trabalhando dessa com muita intensidade. Muito obrigado. Merci. Agradecendo a presença do Messias Jacques Menê, senhor Fernando e a todos aqui que abrilhantaram muito a sessão solene de hoje, declaro a mesma encerrada. Muito obrigado, essa Câmara está sempre à disposição. Uma boa tarde a todos. Pessoal, por favor,